Entrou um anjo de costas, abaixou, pegou todos os nossos pedidos e levou para Deus. Olha, Deus é espetacular. Os membros da Igreja Voz da Verdade estão arrepiados e impactados, pois afirmam terem filmado e presenciado a figura de um anjo passeando no meio da fogueira. A suposta apartação angelical ocorreu durante a realização do culto na Fogueira Santa, no retiro espiritual da igreja nesta semana. O vídeo é muito forte. Antes de qualquer afirmação, sugerimos que assista com seus próprios olhos e tire as suas próprias conclusões, pois de fato aparece uma imagem próxima à fogueira, assim como o vídeo irá mostrar. O pastor Carlos Moisés, líder da igreja, afirma que é convicção que o anjo passou no meio da fogueira santa e levou os pedidos de oração que seriam queimados. Vocês não acreditam, afirmou o pastor Carlos Moisés. Entrou um anjo de costas, abaixou e pegou todos os nossos pedidos e levou para Deus. Você vai ver isso com seus próprios olhos, afirma o pastor Carlos Moisés. O caso está repercutindo bastante em toda a cidade da igreja e principalmente entre os membros da denominação. Na sua opinião, é possível que seres espirituais, seres angelicais, ministros de Deus, sejam filmados por câmeras? Comente aqui embaixo nesse vídeo se você acredita ou não e deixe a sua opinião. Mas antes vamos assistir o vídeo em que o pastor Carlos Moisés afirma, conta toda a história, como aconteceu, entra em detalhes e tudo mais. E também o vídeo em que eu fiz questão de repetir e colocar em câmera lenta. Vamos ver agora e tire as suas próprias conclusões. E não esqueça de comentar e deixar sua opinião aí nos comentários. Veja agora. Gente, acabamos de chegar do acampamento, tivemos uma surpresa espetacular. Nossa irmã Aline televisionou a Noite da Fogueira. Na Noite da Fogueira, todo mundo tinha recebido um envelope com todos os pedidos. E os sacerdotes que nós pusemos lá, puseram todas as cartas e os pedidos no fogo que subia para Deus. Vocês não acreditam. Entrou um anjo de costas, abaixou, pegou todos os nossos pedidos e levou para Deus. Você vai ver isso com os vossos próprios olhos. Estava filmando e de repente apareceu um anjo, intermediando, pegando os nossos pedidos e levando a Deus. Olha, Deus é espetacular. Você vai ver isso com os vossos próprios olhos. Estava filmando e de repente apareceu um anjo, intermediando, pegando os nossos pedidos e levando a Deus. Todo dia adoração.